técnico em eletromecânica, edificações e informática. Aqui estamos para darmos início à solenidade de formatura das turmas concluintes do ano 2005.1. Iniciamos a gente diz aos presentes que todos aqueles que acreditam em si mesmo poderão criar coisas que venham a revolucionar o mundo em que vivem. Passemos à constituição da mesa. Convidamos para presidir os trabalhos dessa solenidade o diretor do CEFET-PB e patrono-geral das turmas concluentes, professor José Rômulo Gondim de Oliveira. A diretora do CEFET UNED de Cajazeiras, educadora Maria de Fátima Vieira Cartacho. O gerente educacional do ensino médio, professor José Pereira da Silva. O gerente educacional do ensino tecnológico, professor Adilson Dias de Pontes. O paraninfo geral das turmas, Carlos Antônio Araújo de Oliveira, aqui representado pelo chefe de gabinete, Kleber Lima. Coordenador do curso técnico em edificações, professor Jorge da Cruz Silva. O coordenador do curso técnico em eletromecânica, professor Gilvandro Vieira da Silva. O coordenador do curso técnico em informática, professor Márcio Emanuel Ugolino A. Júnior. Representante do governador Cássio Cunha Lima, Maria do Carmo Pereira Vale Leite. Representante do diretor do CREA, professor Dr. José Rolim Dias. Ressaltar que nesta solenidade o deputado José Aldemir Meirelles está também representado pelo chefe de gabinete do município, Kleber Lima. Convidamos o diretor-geral do CEFET-PB, professor José Rômulo Gondim de Oliveira, para fazer a abertura da solenidade de colação de grau dos concluintes do ano 2005.1. Boa noite. Declaro aberta a sessão solene de colação de grau das turmas concluintes dos cursos técnicos em eletromecânica, edificações e informática do Centro Federal de Educação Tecnológica da Paraíba, unidade de ensino descentralizada de Cajazeiras, concernente ao ano letivo 2005.1. Convidamos os presentes para de pé ouvirmos a execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
Continuando a formação da mesa, a gente chama, representando todos os padrinhos, Diego Tavares, que é um dos escolhidos para ser paraninfo das turmas. Em continuidade à nossa solenidade, a gente convida a aluna Amabel Augusta Mendes para proceder ao juramento em nome de todos os concorrentes. A gente convida todos os concorrentes a ficar de pé para acompanhar o juramento que será feito por Amabel. Prometo, no cumprimento do meu dever de técnico de nível médio, poder, acima de tudo, preocupar-me com os benefícios advindos do processo tecnológico e humanístico, buscando o verdadeiro significado da sabedoria. Repita aos concluentes. Assim prometo, por favor. Assim prometo. Nesse instante, convidamos a aluna Giese Lamonier de Oliveira Maciel. Perdão. O aluno, corrija-se, Giese Lamonier de Oliveira Maciel, do curso técnico em eletromecânica, para se dirigir até a mesa para a cerimônia de colação de grau. Antes, você deve sentar um pouquinho aí. A aluna Vilma Maria de Oliveira Maciel, do curso técnico em edificações, para também tomar assento naquelas cadeiras laterais. Aluna Márcia Suzana Dutra de Abreu, do curso técnico em informática, também para tomar assento nessas cadeiras laterais. Aos alunos para ficarem de pé, porque principalmente os concluintes, professor Rômulo, na qualidade de diretor-geral do CEFET, vai conferir grau aos concluintes e nesse instante todos devem ficar de pé para receber nesse momento a conferência do grau. De diretor-geral do Centro Federal de Educação Tecnológica da Paraíba, por delegação do excelentíssimo senhor ministro da Educação e usando das prerrogativas por ele delegadas, confiro grau de concluinte de técnico em eletromecânica aos alunos concluintes do ano 2005.1, para que possam exercer sua profissão com os direitos concedidos pelas leis da República Federativa do Brasil. Parabéns. Vilma Maria de Oliveira, curso técnico em edificações. Eu, José Rômulo Gondim de Oliveira, na qualidade de diretor-geral do Centro Federal de Educação Tecnológica da Paraíba, por delegação do excelentíssimo senhor ministro da Educação e usando das prerrogativas por ele delegadas, confiro grau de concluintes de edificações
aos alunos concluintes do ano de 2005.1, para que possam exercer sua profissão com os direitos concedidos pelas leis da República Federativa do Brasil. Aluna Márcia Suzana Dutra de Abreu, do curso Técnico em Informática. Eu, José Rômulo Gundim de Oliveira, na qualidade de diretor-geral do Centro Federal de Educação Tecnológica da Paraíba, por delegação do excelentíssimo senhor ministro da Educação, e usando das prerrogativas por ele delegadas, confiro o grau de concluinte de informática aos alunos concluintes do ano 2005.1, para que possam exercer sua profissão com os direitos concedidos pelas leis da República Federativa do Brasil. Vamos passar a chamada nominal dos alunos e pedir a todos que, após a leitura de cada turma, saudem com a salva de palmas. Adriano Bandeira de Melo Barbosa, eletromecânica. Aldo Batista Feitosa, Amabel Augusta Mendes, Antoniele da Costa Lima, Aurilene Maria de Souza, Emanuel Dantas Gonçalves, Franciele da Costa Lima, Francisca Renata de Matos Alves, Francisco Francimar de Souza, Françoeldo Soares Dantas, Geise Lamoniel de Oliveira Maciel, Janildo da Silva Lourenço, João Ricardo da Silva Murato, Jocerlânia da Silva Mangueira, José Mangueira Lima Júnior, José Arley Salles de Moraes, José Hilton de Abreu Soares, José Walter Magalhães Filho, Joselita Filgueira de Oliveira, Julieuda Sotero da Silva, Kélcio de Araújo Couras, Ladislau Candeia e Silva, Leonel Fernando Tavares, Lucélia Dantas de Araújo, Maria Tânia Martins de Almeida, Paulo Roberto de Lima Nogueira, Valentim Fragoso de Freitas. A todos, o nosso abraço e uma salva de palmas. Do curso de edificações, Cosmo da Silva Nunes, Francileide de Souza Abreu, Isabel Cristina de S. Miranda, José Linaldo de Oliveira, Lilian Maria Andrade, Maria da Conceição Fernandes, Maria das Graças de Moura, Maria Evaneide Lira da Silva, Maria Joelma da Silva, Maiara Carla Viana, Paolo Senhor Dantas Moreira, Sudenil Cassimiro de Oliveira, Vilma Maria de Oliveira, também o nosso abraço e a salva de palmas de turma. Os concluintes de informática, Andréia Lourenço dos Santos, Bruno dos Santos Oliveira, Cristina Alves Soares, Damiana Anitiane Andrade Souza, Edinaldo Nunes de Souza II, Arley Macedo de Melo, Leudamir Leite da Silva, Márcia Suzana Dutra de Abreu. Também o nosso abraço e a salva de palmas de todos. Palmas também para os padrinhos e as madrinhas. Somente ao final, por favor. Vou dizer os nomes e vou pedir as palmas de todos. De informática, Márcio Emanuel Bulino de Araújo Júnior, José Gonzaga Sobrinho, representado na solenidade por Paulo Sóstenes, deputado José Aldemir Meirelles de Almeida, representado pelo chefe de gabinete Kleber Lima, Márcio Diego Tavares. As madrinhas, Jerúzia Ribeiro Bezerra, Edileuda Maria Cavalcante de Assis. Nosso abraço e salva de palmas também. Do curso de edificações, Gilvan Guedes Borges, Cícero Alexandre e George Cruz da Silva. Aplauso e nosso abraço. Eletromecânica, padrinhos,
Valmir Vasconcelos Lira, Jefferson Mac Souza de Oliveira, Martiliano Soares Filho, Madrinhas, Maria de Fátima Vieira Cartacho, Heloísa Moreira Silva, Meire Carla Araújo Guimarães. O nosso abraço e também as palmas do presente. Nós convidamos agora a aluna Lucélia Dantas de Araújo, do curso de Eletromecânica, para ler uma mensagem aos presentes. São deveres que nós trouxemos para fazer em casa. Quando se vê, já são 6 horas. Quando se vê, já é sexta-feira. Quando se vê, já terminou o ano. Quando se vê, passaram-se 50 anos. Agora, é tarde demais para ser reprovado. Se me fosse dada um dia outra oportunidade, eu nem olhava o relógio. Seguiria sempre em frente. Iria jogando pelo caminho a casca dourada inútil das horas. Dessa forma, eu digo, não deixe a falta de tempo, a única falta que terá será desse tempo que, infelizmente, não voltará a vida. Convidamos a oradora das turmas concluintes, Maiara Carla Viana, para fazer o seu pronunciamento. Bendito diretor-geral, professor Romulo Gomes, saúdo a todas as autoridades que acompanham a mesa. Na pessoa da diretora Maria de Fátima Cartacho, saúdo a todos os servidores dessa escola. Na pessoa do meu pai, saúdo todos os pais e mães presentes, fraternos colegas visitantes. A data de hoje é especial, pois coroamos a grande batalha que travamos há 2 anos. E a partir deste momento, consciente da nossa missão, levaremos adiante os ensinamentos repassados, formando uma corrente infinita do saber. Dentro em breve, estaremos com o diploma em mãos, renovando nossos ideais, concretizando nossos sonhos de hoje. Estaremos recebendo o título de tecnólogos, não poupamos agradecimento, pois ontem éramos estudantes, hoje profissionais. Abracemos este ofício com dedicação, responsabilidade e, acima de tudo, muita ética. Inicialmente, agradecemos a Deus pela nossa vida. Obrigado, Senhor, pela força, luz e esperança que nos alimenta cada dia. Aos nossos queridos médicos, muito obrigado pela paciência, dedicação e amor que tiveram conosco. Aos administradores, muito obrigado pela acolhida nesta unidade de ensino e ao acompanhamento nas nossas atividades dentro da escola. Aos nossos colegas, que souberam muito bem compartilhar os momentos amargos e felizes nessa longa caminhada à nossa saudade, pois foram várias as amizades cativadas e cultivadas e que certamente não acabarão por aqui. Aos nossos queridos pais, muito obrigado em especial pela nossa vida a este mundo, pela dedicação, carinho e amor que temos conduzido ao caminho do aprender. Apelamos para que o nosso juramento não seja meramente palavras repetidas, mas que esse juramento se perpetue em nossos corações, assim como os nossos nomes irão se perpetuar nesta placa e nos anais do Centro Federal de Educação Tecnológica. É chegada a hora da despedida, mas que essa não seja sinônima de quebra de ternura e amizade, pois tenho certeza de que, por mais endurecido que sejam nossos sentimentos um dia, ao relembrarmos do primeiro dia de aula, de querer conhecer o colega, das conversas dos corredores,
das alegrias e tristezas vividas, lágrimas involuntariamente fluirão, porque relembrar é viver de lembranças, e viver de lembranças é morrer de saudade. Muito obrigada por nos abençoar. Nós registramos as presenças de colegas servidores e técnicos administrativos, também os professores Jorge da Cruz Silva, do curso técnico em edificações, e do professor Márcio Emanuel Bulino Júnior, do curso técnico em informática, para quem a gente pede uma salva de palmas dos presentes. Para aquelas pessoas que pensavam que não iam receber o canudo da formatura, o cerimonial não se enganou não, viu? Daqui a pouco vocês vão vir aqui receber os seus diplomas e poder fazer os registros que vocês acharem conveniente. Apenas a gente está modificando um pouco a sistemática da solenidade para não ficar tão cansativo. Mas antes de vocês receberem os canudos de conclusão de grau, a gente chama o professor Rômulo para fazer o pronunciamento como diretor-geral do CEPFPB. Todos recebam o seu canudo de colação de grau dos presentes e a gente pede que eles apenas se organizem para a gente ter o registro, que todo mundo quer fazer a sua foto sair bonitinho, que o momento é único, né? Vamos começar pelo curso de informática. Por favor, os alunos de informática, fiquem de pé. Andréia Lourenço dos Santos receberá o seu diploma das mãos do professor Rômulo. Pode subir à mesa. Bruno dos Santos Oliveira, da professora Fátima. Cristina Alves Soares, do professor José Pereira. Damiana Anipiane Andrade de Souza, de Kleber Lima. Edinaldo Nunes de Souza II, de José Molim Dias. Arley Macedo de Melo, do professor Adilson. Laudamir Leite da Silva, do professor Gilvandro. Márcia Suzana Dutra de Abreu, de Diego Tavares. Edificações, Cosmo da Silva Nunes, de José Molim. Francicleide de Souza Abreu, de Kleber Lima. Isabel Cristina de S. Miranda, de professor José Pereira. José Linaldo de Oliveira, do professor Rômulo Gondim. Lilian Maria da C. Andrade, da professora Fátima. Maria da Conceição Fernandes, do professor Adilson. Maria das Graças de Moura, do professor Gilvandro. Maria Evaneide Lira da Silva, de Diego Tavares. Maria Joelma da Silva, de José Molim Dias. Maiara Carla Viana, de Kleber Lima. Paulo Sinor Dantas Moreira, de professor José Pereira. Sudenil Casimiro da Silveira, do professor Rômulo. Vilma Maria de Oliveira, da professora Fátima. Eletromecânica, Adriano Bandeira de Melo Barbosa Pereira, e José Molim Dias. Aldo Batista Feitosa, de Kleber Lima. Amabel Augusta Mendes, do professor José Pereira. Antoniele da Costa Lima, do professor Rômulo. Aurilene Maria de Souza, da professora Fátima. Emanuel Dantas Gonçalves, do professor Adilson. Franciele da Costa Lima, do professor Gilvandro. Francisca Renata de Matos Alves, de Diego Tavares. Francisco Francimar de Souza,
e José Rolim Dias, Françoeldo Soares Dantas e Kleber Lima, Giese Lamoniel de Oliveira Maciel, do professor Pereira. Janildo da Silva Lourenço, do professor Rômulo. João Ricardo da Silva Morato, da professora Fátima. Jocelânia da Silva Mangueira, do professor Adilson. José Mangueira Lima Júnior, do professor Gilvando. José Arley Soares de Moraes e Diego Tavares. José Hilton de Abreu Soares e José Rolim Dias. José Walter Magalhães Filho e Kleber Lima. Joselita Figueira de Oliveira, do professor José Pereira. Julielda Sotero da Silva, do professor Rômulo. Kélcio de Araújo Couras, da professora Fátima. Ladislau Candeia e Silva, do professor Adilson. Leonel Fernando Tavares, do professor Gilvando. Lucélia Dantas de Araújo, de Diego Tavares. Maria Tânia Martins de Almeida e José Rolim Dias. Paulo Roberto de Lima Nogueira e Kleber Lima. Valentim Fragoso de Freitas, filho do professor José Pereira. Francisco Canidé, que veio de Natal, especialmente para prestigiar a solenidade. Aplausos, doutor. Daqui a pouco a gente faculta a palavra àqueles que queiram usar. Ao final, quando as autoridades fizerem o seu pronunciamento, está na sequência do protocolo convidado um concluinte ou um padrinho que queira usar da palavra, tá certo? A gente disse que é melhor lançar-se à luta em busca do triunfo, mesmo expondo-se ao insucesso, do que formar filas com os pobres de espírito, que nem sofrem muito, nem gozam muito, porque vivem nessa penumbra cinzenta que não conhecem vitória ou derrota. Com isso, a gente chama o professor José Rômulo Gondim de Oliveira para fazer o seu pronunciamento. Esta solenidade também representa o deputado José Aldemir Meirelles para fazer o seu pronunciamento. Excelentíssimo senhor presidente dos trabalhos, diretor-geral do CEFET Paraíba, professor Rômulo Gondim, ilustríssima senhora professora diretora da UNED CEFET Grazeiras, Fábio Cartacho, ilustríssimo senhor José Pereira da Silva, professor, em nome de quem quero saudar aos professores aqui pertencentes ao CEFET local, Márcia Suzana, em nome de quem quero trazer minha saudação aos queridos formandos. Distinta plateia, Diego Tavares, amigos aqui presentes, familiares dos formandos. Os cursos de informática, edificações e eletromecânica. Ao princípio, quero louvar ao grande arquiteto do universo em nos proporcionar a esse dia festivo. Trago nesse instante os abraços, amigo, sincero e fraternos, do senhor prefeito municipal, doutor Carlos Antônio Araújo Oliveira, para amigo geral das turmas de informática, edificações e eletromecânica. Trago também a saudação, o abraço sincero e fraterno do padrinho da turma de informática, o nosso deputado estadual, José Aldemir Meirelles. Existe um provérbio que diz
e para se andar a um determinado local, é preciso dar o primeiro passo. Efetivamente, carinhosamente, formandos, vocês estão dando esse passo decisivo. Sem sombra de dúvida, o primeiro degrau vocês estão conquistando nesse exato momento, que é a conclusão dos cursos. Tive a oportunidade de passar por esse caminho. É louvável e até gratificante. Por isso, os familiares de todos vocês têm a convicção, sentirão honrados e convictos de uma vitória alcançada na vida de cada um de vocês. Sem muito delongas, quero dizer, em nome do prefeito municipal, Carlos Antônio, bem como em nome do deputado estadual, Zé Denis, que os mesmos estão de pé à ordem para comungar desse ato festivo, desta alegria, dessa satisfação para com vocês. Dizendo os mesmos que encontram-se à disposição de todos vocês. Parabéns, vocês são dignos e merecedores do curso, ora estão recebendo o diploma. Muito obrigado. A gente convida a diretora do CEFET de Cajazeiras, a educadora Maria de Fátima Vieira Cartacho, para também proferir as suas palavras sobre este ato. Pedagogo Gilvandro Vieira, em nome de quem saudamos todos os presentes na mesa. E mais autoridades presentes, servidores do CEFET de Cajazeiras, familiares, queridos alunos. A UNED de Cajazeiras é grande na sua essência. É impossível fazê-la pequena. A cada dia, prepara para a vida e qualifica para o trabalho, construindo um homem novo. Caros alunos de edificações, informática e aeromecânica, este é um grande momento. É um grande momento de todos nós. O caminho foi percorrido, cumprimos a jornada, e aqui estamos vivendo uma mistura de alegria, emoção e a certeza do dever cumprido. O caminho da construção do saber, do conhecimento e da formação profissional não é fácil. É muitas vezes doloroso, pois exige esforços, compromisso e renúncia de todos que o percorrem. A partir de hoje, vocês estão oficialmente qualificados para o exercício profissional e técnicos em informática, eletromecânica e edificação. Percorrerão novos caminhos. Gostaria de indicar algumas trilhas para caminhar deste caminho. No exercício profissional, é necessário prudência, serenidade, compromisso ético, respeito às diferenças de cor, credo, gênero. É necessário olhar em torno de com imparcialidade para não vitimarmos os outros. Avaliar, observando o positivo e o negativo para emitir um juízo de valor e não cometermos injustiças. Não permitam que a competição do mundo do trabalho tirem de vocês a capacidade humana de ser solidários à dor do outro. Por fim, muita força para todos vocês e nos espelhando no grande Gandhi, que assim diz: se eu pudesse deixar algum presente a você, no caso vocês, deixaria aceso o sentimento de amor à vida dos seres humanos, a consciência de aprender tudo o que nos foi ensinado pelo tempo afora. Lembraria os erros que foram cometidos para que não mais se repetissem. A capacidade de escolher novos rumos. Deixaria para vocês, se pudesse, o respeito àquilo que é indispensável. Além do pão, o trabalho. Além do trabalho, a ação. E, quando tudo mais faltasse, um segredo.
o de buscar no interior de si mesmo a resposta e a força para encontrar a saída. Um grande abraço para todos vocês. Obrigado. A gente faculta a palavra aos componentes da mesa que queiram falar sobre esse ato, numa referência em especial aos concluintes. Já que ninguém se propõe a usar a palavra, a gente chama o professor Canidé, né? Vamos lá, professor, o senhor está intimado a vir aqui para falar para os seus alunos. Sinceramente, eu esperava que recebesse essa homenagem. Meu nome, a turma dos concursos de eletromecânica, ele me julgar não merecedor dela. Mas, uma vez que vocês fizeram questão, eu agradeço sinceramente, de coração, e desejo a todos os concluintes, não só da eletromecânica, mas a todos os outros cursos, que vocês obtenham bastante sucesso na vida profissional de vocês e principalmente na vida pessoal. Porque emprego a gente pode mudar, mas a vida pessoal é quem vai determinar a felicidade de cada um. E estendo a homenagem de vocês, aos pais de vocês, porque foram eles os responsáveis por hoje vocês estarem nesta solenidade. Então, nós somos apenas meras ferramentas, mas os artífices foram os pais de vocês. Então, eles sabedores de que a educação é o maior bem que um pai pode deixar para o filho, então estendo a homenagem que vocês me prestaram aos pais de vocês. Então, parabéns a todos nós, então, né? Muito obrigado, boa noite. Agora sim, a gente chama o professor Rômulo, como diretor-geral do CEFET-PB, para que ele fale acerca dessa solenidade. Boa noite a todos. Eu gostaria de cumprimentar a diretora da unidade do CEFET em Cajazeiras, a professora Fátima Cartacho, cumprimento toda a mesa e agradeço a presença. Gostaria de saudar o professor Canidé, que agora é do CEFET-RN, mas que deixa o coração aqui, né, onde passou tantos anos ensinando. E aí eu saúdo todos os colegas, professores e técnicos administrativos dessa instituição. Gostaria de saudar a colega, Márcia, deu um branco, né? Márcia, né? Eu gostaria de saudar todos os concluintes, não só de informática, mas de eletromecânica e EDIF, edificações, me chama de EDIF, né? Não sei se vocês chamam aqui também de EDIF. Lá na João Pessoa chamamos de EDIF. Edificações. E dizer ao saudar que eu presenciei a peleja dela, a construção com o Edwin Tavares, com o Dr. Carlos, o prefeito de Cajazeira, na construção da festa, e achei muito bonito a iniciativa de vocês, alunos, estarem construindo, né? Estou citando porque eu estava presente, mas saudar a todos por essa festa. Festa. Na verdade, uma colação de grau nada mais é, né, de que um ato festivo. Né? É um ritual. Onde te busca as pessoas que nós mais gostamos, que são geralmente nossos pais, né, em alguns casos nossas namoradas, namorados, esposas, e junto com a comunidade acadêmica, né, na representação dos seus coordenadores, dos seus dirigentes, dos seus professores, nós fazemos um ritual dizendo que estamos saindo daquela instituição que nós estudamos. Muito bem, eu não vou fazer uma saudação, porque já foi muito bem feita, não só pelo nosso chefe de gabinete, da prefeitura, mas como pela diretora da unidade. Né? Eu gostaria até de passar alguns dados para vocês e aí também espalhar pela nossa instituição, CEFET, Uned de Cajazeiras, e os dados são os seguintes. A minha vinda aqui não foi somente pela colação de grau, foi também na tarde de ontem assinar um protocolo de intenção, um acordo de cooperação técnica com a Prefeitura Municipal de Cajazeiras. Nós assinamos aqui, no momento o prefeito não pôde estar presente, porque estava acompanhando o governador do estado, né, falamos ao telefone, mas foi representado pela secretária Andréia.
E ao assinarmos esse protocolo de intenções, que nós estamos chamando, batizando aqui pelo mestre cerimonial, né, como agenda positiva, né, nós estamos construindo perspectivas de maior ligação ainda entre a prefeitura, que já sempre existiu, e a nossa instituição. Mas maior por quê? Porque pleiteamos, e tenho certeza que está basicamente atendido o pleito por parte do prefeito, né, da doação de um terreno para a construção da nossa casa estudantil. Não é isso? Já está aceito pelo nosso prefeito, já estamos então anunciando, né, e não seremos aí o primeiro CEFES, aliás, o único CEFES, nós somos 34 CEFES no país que tem uma residência estudantil. Um movimento que começou com recurso da própria Caixa Escolar, na iniciativa da direção, da professora Fátima, depois nós colocamos no orçamento do CEFET-PP como um todo, e agora com a doação do terreno pela nossa prefeitura, nós iremos, se Deus quiser, em breve, construir uma residência estudantil para abrigar, obviamente, os jovens que não residem em Cajazeiras e que desejam estudar nessa instituição. Nessa agenda positiva, nós estamos construindo a perspectiva de 2006, em parceria com a Prefeitura de Cajazeiras, estamos ofertando um curso de educação de jovens e adultos. Quer dizer, aquelas pessoas que estudam à noite, que vão concluir a oitava série, né, à noite, e que pretendem continuar os estudos, nós faremos uma turma especial aqui, né, na nossa, né, possibilitando então que pessoas que estão fora da faixa etária e que ao longo da vida, né, por várias razões, não puderam estudar, posso retornar aos bancos escolares e não tem lugar melhor que aprender, né, que não uma instituição de educação profissional. O prefeito municipal de Cajazeiras tem provocado em vários momentos, provocado no sentido melhor da palavra, a possibilidade de construirmos alguma coisa relacionada à informática. No último retorno nosso, coincidiu o nosso voo de Brasília para cá, nós vimos conversando. E, de fato, já há uma construção aqui, professores da área de informática, na perspectiva de nós termos em 2006, né, obviamente, ainda merece um estudo, não queria anunciar enquanto não vier o estudo por escrito, mas uma forte possibilidade de nós termos um curso superior, o segundo curso superior do CEFET, né, no ano de 2006, que seria ligado à área de informática. Quando nós ousamos, em uma colação de grau como esta, provocamos Cajazeiras, no sentido de termos um curso superior, obviamente algumas pessoas acharam muito estranho, né? Estranharam, aliás. E dizer, é possível e a gente pode construir. E Cajazeiras, de fato, construiu conosco e hoje nós temos, né, funcionando o primeiro curso superior de todo o Alto Sertão da Paraíba de tecnologia, né? O nono curso do CEFET-PB. O nono curso, porque o décimo curso nós já temos. O décimo curso foi uma construção do CEFET com o CRECI, Conselho Regional de Corretores de Imóveis da Paraíba. Nós temos um curso lá, mantido pela nossa fundação, tínhamos, né, que é um curso de gestão de comércio imobiliário, curso de tecnologia. O que é que nós decidimos recentemente, no âmbito de direção do CEFET, obviamente respaldado pelo Conselho Diretor, trouxemos esse curso, que não era totalmente do CEFET, para dentro do CEFET. Portanto, hoje nós temos 10 cursos de nível superior do CEFET, né, 9 cursos de tecnologia e um curso de licenciatura, licenciatura em química. Estamos com 10 cursos. Quando assumimos a direção dessa instituição, dessa autarquia federal, no ano de 2002, nós tínhamos 4 cursos superiores. Nós estamos no terceiro ano de gestão, nós temos 10 cursos superiores. Em 2002, quando nós assumimos o CEFET, nós tínhamos em número de matrícula aproximadamente 2.200 matrículas. Hoje nós temos 7.400 matrículas. A nossa instituição de fato cresceu. E ela tem muito a crescer porque eu sei da capacidade de todos os que fazem a instituição. Não só os professores e os técnicos, sim, mas também o corpo discente que passa por essa casa. E para nós é um prazer imenso. Ao circular esse país, esse estado, encontrar ex-alunos. É sempre um prazer, porque a gente é sempre muito bem tratado, porque eles sabem da educação que recebeu nessa instituição chamada CEFET Paraíba. Eu queria passar mais alguns dados e desafios e mais uma provocação. A provocação que eu deixo na metade do ano de 2005 é que a gente possa, de fato, estar construindo em 2006 o nosso curso superior na área de informática. Porque se nós conseguimos construir isso, pelas conversas que eu tive
né, de Brasília para cá, para o Dr. Carlos. Ele quer trazer um polo de informática para Brasília, eu acho. Eu não queria dizer isso, porque o prefeito tem que anunciar. E eu acho que é uma deixa. E aí, nós, interessante, é que a gente sai do discurso e vai para a prática. A nossa ideia, enquanto CEFET-PB, ainda neste mês, se possível, daqui a 2 semanas, nós vamos estar trazendo aqui os colegas que fazem a gerência de tecnologia da informação, porque, primeiro, nós vamos ter que ampliar essa nossa capacidade de internet, que está extremamente baixa. Então, a ideia, eu não gosto muito mais falar do tempo, porque a gente, às vezes, é atraiçoado pelo tempo, né? A gente programa e depois tem um imprevisto. Mas a ideia é que até o final do ano a gente possa, de fato, estar com a nossa capacidade, tá certo? Ampliada. Nossa ideia é que João Pessoa liga-se à RMP e, como a Cajazeiras não tem RMP, lamentavelmente a Universidade de Goiás que não tem, a ideia é que a gente possa colocar um IP mais potente que possa possibilitar cada vez mais um acesso mais rápido à internet aqui na nossa sede. A ideia é que a gente comece a canalizar a perspectiva de que a gente possa ter, de fato, um curso superior na área de informática, e porque a informática, na verdade, está presente em todas as áreas, na verdade, ela permeia todas as áreas de conhecimento. Queríamos ter mais tempo, como falou a oradora, né, para que nós pudéssemos, de fato, colocar tanta coisa em construção. Sabemos que fizemos muito, obviamente, porque somos servidores públicos federais e temos a obrigação de fazer. Mas fizemos muito porque somos, antes de tudo, nós todos, professores, coeducadores, né, trabalhadores da educação, que levamos sério o que fazemos. E só fazemos isso porque vocês, concluídos, tá certo, estão aqui. Há uma máxima dentro das instituições de ensino que tudo que nós fazemos é para o aluno. Essa máxima, ela não pode ser só retórica, ela tem que ser prática. Ao ampliar essa instituição, ao permitir que ela trabalhe não só na graduação, mas se nós podemos, e já estamos pensando, já apresentamos a CAPES no programa de pós-graduação do CEFET-PB, né? Já está apresentada a CAPES, vamos aguardar o resultado da CAPES. Seria o nosso primeiro curso de mestrado. Ao pensarmos em fazer extensão como estamos fazendo, né? Anteontem, antes de vir para cá, passei Natal para tomar posse do Conselho Diretor do Rio Grande do Norte e assinei um convênio com a Prefeitura de Marcação do município que é próximo a João Pessoa para trabalharmos extensão lá também. Enfim, ensino, pesquisa e extensão, aí nós construímos o tripé da Universidade Tecnológica. E não me pergunte quando, mas eu lembro muito bem, Fátima, há 3 anos e pouco atrás, na minha posse lá no Paulo Pontes, eu dizia que essa é a Universidade do Amanhã. De fato, ela é a Universidade do Amanhã, uma universidade tecnológica inserida na realidade nordestina paraibana, comprometida com o seu povo, prática, operacional, menos teórica e mais prática, porque só se absorve a teoria a partir de uma prática completa. Nós temos tudo para caminhar para isso, né? Que tempo? Não sei. Mas que damos passos, nós estamos dando passos. E nós gostaríamos muito de tê-los, vocês concluindo de volta essa casa. Né? Quer como aluno dos cursos de graduação ou de graduação, quem sabe, quando eu sei, né? Quer como até servidores, né? Me parece que tem quase para o professor daqui que passou um concurso recente, fora de saúde. E para nós, esse é um maior prazer. É um prazer de saber que o que ensinou nesta casa teve um fruto, teve um retorno. Por fim, o que eu gostaria apenas de comentar é de que nós estamos dispostos a continuar tocando essa discussão e gostaríamos muito mesmo, a vocês que estão concluindo, pudessem ter a certeza, e esqueci mais uma mensagem, além da provocação para o filho do curso superior, eu esqueci uma mensagem que não podia deixar também de registrar e ali alguém pôr na mesa. É uma carta do professor Jefferson, que é o paraninfo, né, da turma, e é o nosso diretor de ensino, né, da turma do Geraldo Mecânica, que ele eu vou ler, vou entregar pessoalmente, que ele lamenta a impossibilidade de estar aqui, gostaria muito de estar, mas compromissos anteriores impediu, né, o nosso diretor de ensino e que é o paraninfo entregar ao representante do curso de eletromecânica, neste, enfim, dizer, retomando o raciocínio, de que ao fazer tudo isso, nós queremos que vocês pudessem ser partícipes de nós. Como é que vocês se tornam partícipes dessa construção?